Olá pessoal, meu nome é Gustavo Henrique, piloto da categoria Júnior, no numeral 199. Estou participando do campeonato da Liga V aqui, já teve 3 etapas já. A primeira eu consegui pegar um sexto, na segunda eu peguei segundo e na terceira eu consegui pegar um quinto. Como foi a última etapa, Gustavo? Foi bem difícil, foi muito emocionante. Larguei mal, não consegui largar bem, larguei em penúltimo. Consegui passar dois guris na primeira curva. E assim fui passando os guris, né? A corrida foi bem disputada, você terminou colado dos líderes, né? Sim, foi o primeiro, foi os dois paraguaizinhos, o Andrei, foi tudo guri forte, o alemãozinho. Foi tudo guri forte na minha frente, peguei só guri forte. Queria que você falasse sobre a sua pista aqui do CLC. Ah, essa pista é boa, só é bem arenosa, né? Bastante técnica, muito buraco, forma muito buraco, canaleta, bem difícil a pista. Olá pessoal, eu quero agradecer aí meus patrocinadores, Maitre Luiz, Buffet Maitre Luiz, Lana Centro Automotivo e minha família e a Deus também, né?